Olha só que lindo que ficou. Olha a qualidade desse sabão líquido. Ficou uma maravilha. Super indico vocês fazerem. Hoje estou trazendo essa maravilha aqui para vocês. Aqui eu fiz 3 litros de omo líquido e a gente gastou apenas aí R$ 4,50. Então, quando a gente vai comprar um produto desse original no mercado, por menos de R$ 40, a gente não compra esse omo líquido aí no mercado. Então hoje eu fiz uma receita bem simples para vocês, bem rápida mesmo, menos de 5 minutos aí você faz e já pode utilizar o seu omo líquido aí caseiro. O legal é que a gente vai gastar apenas R$ 4,50 para fazer aí 3 litros de um omo líquido original, igual esse que está na minha mão, ok? Deixa eu mostrar para vocês como é que ficou. Esse daqui não é o comprado, é o que eu fiz, que eu vou mostrar para vocês, ó. Que você também pode fazer aí na sua casa com maior facilidade. Olha só como ele espuma bem. Então, acabei de fazer ele aqui, vou mostrar para vocês agora. Olha só a qualidade dele. É um produto muito bom. Vou voltar aqui para dentro. Olha só que bonito. E é bem simples de fazer esse omo líquido aqui na sua casa, ok? Então só peço para quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e compartilhe nossos vídeos nas redes sociais. Quem puder me seguir também no Instagram, esse que está aqui em cima, arroba pauloadrianolima5, lá eu também vou estar colocando os vídeos aí, bem legal para vocês verem no decorrer da semana, ok? Pessoal, então vamos começar nossa receita aí do nosso omo líquido. É uma receita bem simples, bem barata aí, a gente vai gastar em torno de R$ 4 aí e 50 centavos para fazer 3 litros desse produto. Então, como eu disse para vocês, no mercado você vai pagar em 3 litros em torno de R$ 40, então é um preço muito alto, sendo que você pode fazer na sua casa e por menos de R$ 5 e ter um produto aí de ótima qualidade, de uma maneira bem simples de ser feito, ok? Então, o que que a gente vai precisar? Nós vamos precisar de 1,5 litro de detergente. Eu gosto muito de utilizar esse azul aqui, mas caso você não tenha o azul, você pode usar aquele detergente transparente e colocar um corante aí da sua escolha, ok? Vamos utilizar ainda 1,5 litro de água. Essa água aqui é água em temperatura ambiente, água da torneira. Vamos utilizar uma colher de sal, cloreto de sódio, e uma colher de bicarbonato de sódio. Esses dois sais aqui que vão fazer a função inorgânica aí do nosso sabão líquido, ok? Então, 1,5 litro de detergente, 1,5 litro de água, uma colher de sopa de sal e uma colher de sopa de bicarbonato de sódio. Cada colher equivale mais ou menos 15 gramas de cada sal, ok? Pessoal, então vou começar aqui a nossa receita. Vocês vão ver que é bem rápida e bem fácil de fazer. Então, aqui eu já tenho 1,5 litro de água. Então, já temos aqui também o sal, o bicarbonato e os três detergentes aí, equivalendo 1,5 litro. Então, primeiro a gente vai diluir os sais aqui. Vamos diluir o sal de cozinha e o bicarbonato de sódio. Então, como eu disse que vai para vocês, aí vai uma colher de sopa de cada um desses dois sais aí. Então, primeiro colocamos aqui o bicarbonato. Então, vai uma colher dele. E agora já colocamos também o nosso cloreto de sódio aí, nosso sal de cozinha, ok? Esses sais aqui, como eu disse para vocês, vai fazer a função inorgânica aí, da limpeza do nosso sabão líquido, ok? Eles vão ajudar muito a tirar a sujeira aí das suas roupas com esses dois sais aí que a gente está colocando. Então, vamos misturar bem aqui, ó. Mistura em torno de 1 minuto, mais ou menos, até essa solução aqui ficar transparente. Pessoal, então enquanto nossa solução aqui fica transparente, deixa eu mostrar para vocês. Esses dias eu fiz esse Vanish aqui, ó. É um Vanish caseiro. A gente fez 2 litros dele. É uma receita bem simples de ser feita, bem fácil. Você faz com os produtos que você tem na sua casa. Gasta também uma quantidade de mais ou menos R$ 2,50, R$ 3 aí, para você fazer 2,5 litros do Vanish caseiro. Então, uma receita bem simples, bem prática, ajuda muito aí no seu dia a dia. E caso você queira fazer ela, eu vou deixar aqui embaixo, na descrição e no primeiro comentário aí, o link
para você fazer o vênus caseiro e gastando menos de R$3, ok? Então aqui, ó, nossa solução já está basicamente transparente, deixa eu mostrar para vocês, né? Então ela já está transparente, a gente já pode colocar dentro da garrafa. Então aqui, ó, já tem a garrafa, original aí do produto, já está limpa. Vamos colocar aqui a água. Então a água aqui já está com os sais inorgânicos, bicarbonato e o cloreto de sódio. Tem 1,5 litro de água aqui. Pessoal, quem não for inscrito no canal ainda, Paulo Adriano Lima, pode se inscrever, deixa seu like, compartilha aí nossos vídeos nas redes sociais. É, toda semana eu estou colocando vídeos novos, vídeos de excelente qualidade, como esse que você está vendo, que você faz aí em poucos minutos e já pode utilizar, ok? Quem tiver Instagram também, eu peço para me seguir nesse que está aqui, ó, @PauloAdrianoLima5. Lá também eu vou estar colocando vídeos para vocês aí no decorrer da semana, ok? Então aqui eu já tenho a água, 1,5 litro de água. Então o que, que a gente faz agora? Só colocamos os detergentes e misturamos. Então uma receita bem simples, você vai gastar apenas aí R$4,50 para fazer aí 3 litros do Omo aí original, ok? Colocar mais um. Vocês vão ver a qualidade que fica ele, fica uma qualidade ótima aí. Ele retira muito bem a sujeira das suas roupas. Eu tenho certeza que você vai gostar muito de fazer essa receita aí na sua casa. Eu vou deixar a receita aqui embaixo também na descrição para facilitar para vocês. Então aí, pessoal, deu certinho. Quantidade para 3 litros. Vamos fechar aqui e misturar. Então vou tentar fazer essa parte aqui sem corte para vocês verem como que ele fica. Pessoal, então aqui já está pronto. Vocês viram que é muito rápido para fazer ele. Deixa eu mostrar a qualidade dele para vocês agora. Vou usar o próprio medidor aqui para vocês verem. Olha só que lindo que ficou. Olha a qualidade desse sabão líquido. Ficou uma maravilha. Super indico vocês fazerem. Muito fácil mesmo de ser feita. Ficou bem viscoso. Deixa eu pegar um outro beaker aqui para mostrar a viscosidade. Olha só. Vou tentar mostrar mais perto para vocês verem. Olha. Ficou bem grosso. Ficou muito bom mesmo esse Omo líquido que a gente fez em casa. Receita maravilhosa. Eu acredito que foi uma das melhores que eu já fiz aqui no canal. Excelente mesmo. Pessoal, então vocês viram que é bem simplesinho de fazer essa receita. Então eu super indico vocês aí fazerem na casa de vocês. A qualidade dele fica muito boa. Tenho certeza que vocês vão amar fazer esse sabão líquido aqui na casa de vocês, ok? Deixa eu voltar aqui para dentro da garrafa. Olha só que bonito. Ficou bem translúcido, bem transparente. Ficou perfeito. Olha só. Então esse é o nosso Omo líquido caseiro aí, receita rápida, ok? Pessoal, estou só finalizando o vídeo aí do nosso Omo líquido. Vocês viram que é bem simples, bem fácil de fazer um Omo de ótima qualidade na sua casa, gastando bem pouco. Então a gente gastou em torno aqui de mais ou menos aí R$4,50, ok?
menos de 5 reais você faz os 3 litros aí, igual eu fiz aqui, ok? Então só para finalizar, mostrar mais uma vez a viscosidade para vocês verem, ó, vocês podem ver que está espumando bastante, ó. Ver a qualidade dele, olha. Então ele ficou perfeito, ó. Bem azulzinho, da cor do produto original. Então caso você queira fazer com o detergente transparente, você pode fazer também, não tem problema. E daí no caso você tem que colocar aí o corante para ele ficar nessa tonalidade que está aqui, ok? Pessoal, então é isso. Agradeço a todos que viram o vídeo. Peço para vocês compartilharem o nosso vídeo do nosso homo líquido aí que você faz com menos de 5 reais. Peço para vocês compartilharem no Facebook, no WhatsApp, no Instagram, onde você puder compartilhar, ok? Não esqueça que aqui embaixo, na descrição e no primeiro comentário, eu vou deixar o link para vocês fazerem esse vernish caseiro aqui. Com menos de 3 reais, você faz 2,5 litros aí de vernish caseiro, ok? Então agradeço a todos. Peço para quem tiver Instagram, me siga nesse que está aqui em cima, @PauloAdrianoLima5. Lá, toda semana, também vou estar colocando ótimos vídeos aí para vocês verem, ok? Então, obrigado a todos e até a próxima.